Vamos, galera, para mais um vídeo aí de Rainbow Six. Vamos aqui escolher o nosso atacante. Vamos agora aqui com Sledge, né? Vamos dar uma olhada aqui. Não, esse não. Termite. Beleza, bora. Então vamos lá. Mais um vídeo de Rainbow Six. Estamos jogando agora na favela do Rio de Janeiro, nova DLC aí. Lançou hoje, galera, né? Lançou hoje, cara. Hoje, terça-feira, dia 2 de agosto de 2016. Estamos jogando agora, chegamos agora do serviço. Esse aqui é o segundo vídeo do dia. Já coloquei um videozinho hoje aí com a KTM do Game Ride. Se você não assistiu ainda, o link desse vídeo vai aparecer na sua telinha aqui agora. Então clique e assista depois aí, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos lá, hoje eu tô equipado aqui, tô brabo, hein? Vamos lá. Então vamos localizar aqui, vamos ser o primeiro a localizar alguma coisa, né? Vamos entrar por essa porta aqui, ó. Vamos, mano. Aí, ó. Ó. Beleza, ó. Temos interferência aí. Essas paradinhas no chão, ó. Ih, mano. Ferrou, hein. Ixi, galera. Tá dando problema na tela, não. Aí, calma, calma. É interferência mesmo. 10 segundos pra inserção. É um equipamento aí que um... O desativador foi recuperado. É um equipamento... Vá até lá e desative-a. Que o cara usa aí pra bloquear o sinal aí. Ó. Uma câmera aqui, né? Nos vigiando. Fui avistado, não sei por onde. Deve ter mais câmeras aí. Favela à noite, hein? Show, hein, galera? Que demais, hein, mano? Ó, isso é legal que a gente pode abrir uns buracos na parede aí pra melhor visualização, né? Boa, boa! Um foi pro saco. Show, hein? Bela, hein? Ó, invadimos. Invadimos, vamos manter aqui. Vamos tomar cuidado, vamos deixar a galera entrar na frente aí. O level dos caras são mais alto. O desativador está ativo. Isso aí, só ficar, hein? Só ficar. Vamos lá, vamos ficar aqui. Mais um, o saco 2, beleza, muito bom. Show, hein? Vai. Vamos ficar aqui, vamos ficar implantado aqui, vamos proteger, mano. Ó, TNT. Vamos lá, mano. Vai. Tá terminando, hein? Vamos aguentar. Vamos aguentar. Vamos ficar firme. Boa. Olha lá o cara ali, ó. Não fui pra ajudar, galera, porque a gente implantou, né? E o cara também aí usou da esperteza, né? Ficou ferido no chão e se escondeu. Boa, hein? Foi muito bom, hein? Vamos lá. Agora a gente vai se... Agora a gente vai atacar, né? É, na verdade, vai defender. Vamos fazer o papel agora de defesa. Estamos com o Pulse, temos o Frost, Valkyria, Caveira e o Jagger. Lembrando que você pode apenas escolher um, né? Então, quem tiver a Caveira aí ou o Capitão, você consegue escolher um. Não conseguimos escolher todos, né? Repetido. Não consegue repetir. É bem legal isso também. Se você tá curtindo aí essa novidade, deixa aquele like no canal aí. Não se esqueça de compartilhar também, galera. Mandar um salve a todos vocês. Muito obrigado, inscritos. Você que faz parte do canal de Alienox Civil, aquele agradecimento. Então vamos lá, molecada. Vamos lá. Caraca, onde a gente tá aqui, hein? Vamos reforçar a
as paredes, porque essas paredes aqui, as balas atravessam mesmo, mano. Reforçando a parede. Sem dó. Planejar defesa de acordo. Só mais 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Nova câmera ativada e operando. Vamos fechar essa porta aqui, ó. Que alguém for passar aqui pra gente, pra eles se destruir. Tô com outro negócio aqui, ó. Um sensor cardíaco, cara. Eu nunca consegui captar nada com isso aqui. Esse Azinho aqui com 6 metros aqui, ó. A galera já... É uma bomba, né? Nossa. Ó, o cara abriu aqui. Não fechou esse animal. Eita, ó, ó aqui, ó. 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 Mais bomba, mano, de fumaça. Olha o que eles fizeram, galera. Toma, seu filho da puta. Ah, levamos, hein? Vamos matar, dei a retaguarda, deixei as costas abertas, hein? Não tinha ninguém pra me proteger, mas levamos um aí. Vamos lá, tem um, dois, três. Temos quatro aí. Desativador de bomba em posição. Pô, os caras têm que proteger a bomba, né, cara? Os caras estão tudo longe aí, ó. Cuidado, cuidado, à esquerda aí. A gente morreu aí, ó. Tava entrando. Aí, aí, boa, boa. Pegou pelas costas. Show, mano. Desabilita isso aí. Desabilita, cara. Desabilita. Ah, que show, cara. Muito bom. Olha aí, galera. Mais uma rodada boa essa, hein? Rodada fenomenal aí. Conseguimos, né, abater um inimigo. Vamos aqui com o IQ. A gente tem demolição, atordoante. Vambora com essa aqui. Vamos tentar de IQ. Blackbeard, ex-capitão e um Twitch. Vamos lá, hein. Fomos bem, hein, ó. 3 eliminações aí. Rodada boa essa. Lembrando que eu tô jogando pro Xbox One. No PC é bem melhor jogar, viu, galera? Mas é... Precisamos encontrar a bomba. Adoro jogar em consoles, cara. Me sinto tão bem do que no PC. Ainda falta algumas coisas no meu setup aqui. Uma cadeira gamer. Uma cadeira confortável, né? Logo vou adquirir uma, se Deus quiser. Ó, saímos pra fora aqui, mano. Se você sair, você se perde, cara. Ninguém encontrou ainda. O que tá acontecendo, ó? Saímos de novo. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. 5 segundos pra inserção. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Bandeirana do Brasil, fogos no céu aí. Vocês acharam uma bomba. O
Ó, o ataque tá aqui em cima, né? Vamos tentar. Puta que pariu, mano. Puta que pariu. Nossa, que raiva, galera. Dá vontade de arrebentar tudo aqui, mano. Foi muito depressa, mano. Foi sem graça dessa vez. Eu encontrei o inimigo. É, efetuei o disparo, mas não foi preciso. E ele também não recuou. Você viu que ele atacou, cara. Eu tava no momento certo ali, mas é, não foi preciso. Aí, ó. Quase, hein? Essa proteção na arma também ajuda bastante, hein, galera? Uma proteção, tipo um escudo, né? Um escudo balístico aí. Que ajuda bastante. Galera, lembrando aí, né, de vocês me seguirem nas redes sociais aí. Temos Instagram, temos Facebook, temos Snapchat. Johnny Knox Civil, esse é a minha tag, né? Quem quiser aí me seguir. No link desse vídeo também na descrição aí tem todas as redes sociais para você acessar mais fácil sem ter que procurar. Ah, nossa, foi rápido, hein? E o duro agora é como um só apenas carrega o desativador, né? O cara tem que pegar, ó. E ele sabe que tá ali, ó. Tamo observando aí o Vini. Tá do lado esquerdo, Vini. Se essa parede aqui ele pudesse destruir, ó. Olha, à esquerda, mano. Aí, isso aí, aí. Viu, hein? Ele viu, hein? Ó, boa. Atira na parede, mano. Aê, moleque. Isso aí. Ó, oh, esperto, hein? Boa, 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 boa! Ah. Se ele tivesse com a metralhadora, tinha levado, hein? Vamos ver, ó. Ixi, o cara tava com a 12 aí, mano. Muito louco. Muita bala e muita munição, hein? De uma vez, né? Então, vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos aqui mais uma vez. Então, vamos agora com... Mano, vamos pegar esse aqui pra vocês verem, ó. Takama aqui. É bem interessante, viu? É, ele tem uma submetralhadora que a gente... Uma, tipo uma minigun, né? A gente arma ela. E... A gente pode efetuar disparos nela aí. Tipo uma centigram. Centigun, né? E... O equipamento dele é bem pesado, né? A blindagem dele também é uma das melhores. Porque ele é bem pesado, ó. Vocês podem ver. Vamos aqui ficar perto das bombas, ó. Vamos reforçar isso aqui, ó. Ó, ele tem um escudo também aqui. Vamos reforçar isso aqui, ó. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Ó. Vamos pôr ele aqui, ó. E ele tem isso aqui também, ó. Vamos ver se a gente consegue armar ela aqui em algum ponto aqui, mano. Não vai dar, hein? Não sobrou espaço. Aí, aquela coube, ó. E olha que doido, ó. E a gente pode pegar ela e efetuar disparos com ela aí. Será que ninguém montou um escudo aqui, mano? Vamos retirar daqui, ó. Não! Nossa! Ih, veio eliminar a gente. Dei bobeira, fiquei armando o escudo e levei bala, mano. Mancada minha, hein? Mancada das feias aí, das graves. É, isso não pode acontecer aí com frequência. Fiquei preocupado com o escudo e acabei levando chumbo. Muito bom, parabéns.
Olha lá, mesma coisa aqui, ó. O cara pegou o sensor cardíaco, identificou, mas o cara já tava próximo. É, não compensou muito isso. E o cara levou bala nela, ele caiu no chão ainda também. Acho que foi do fogo inimigo, hein. Pulse, vamos dar uma olhada aqui que o Pulse tem uma UMP-45. Vamos pô, pegar o Capcan aqui de novo. Pegar o C4. E é isso aí. E perdemos aí dois amigos aí, estamos em três só. Pra variar agora, pra melhorar a situação, né? Por isso que é bom jogar em esquadrão aí, galera. Uns cinco amigos aí, né? Todo tempo um comunicando com o outro. Proteja as bombas. Bom, eu vou armar essa parada aqui, ó. Ó, aqui. Dispositivo preparado. Vou armar. Vou armar ela aqui, ó. Armadilha preparada. Manter a distância. E aqui. Isso aí, vamos ver o que a gente consegue aí, né? Vamos reforçar aqui a parede. Bom, mano, é isso aí, galera. Vamos ficar aqui, ó. Reforçar essa parede rapidinho aqui. Vamos ficar escondidinho aqui no cantinho. Vai rápido, rápido. Pronto. E vamos ficar aqui aguardando, cara. Ferrou, hein? Ferrou, vocês viram? Infelizmente, não foi tão bom, não foi tão planejado. O cara estourou a parede do meu lado e jogou uma granada de luz. Olha as balas passando, show. Ó, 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 pega a metralhadora, mano. Pega a metralhadora. Pega a metralhadora, tio. Esperado isso, né? Então é isso aí, galera. Mais um vídeo aí de Rainbow Six Siege. É, nova DLC do Brasil, Favela. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, compartilhem aí. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!